Nesse episódio, a gente vai ver o fantástico Aladdin, que é o líder da banda The Jordans, contando um pouquinho sobre o início de carreira deles. Não necessariamente o início do Jordans, mas o início deles como músicos, né? Então, ele conta que na época eles queriam ter aquela aparência da juventude rebelde americana. Então não existia Gomex, não existia aquelas pastas para passar no cabelo, eles colocavam óleo de cozinha, segundo o Aladdin, né? Ele trabalhava com alguns companheiros numa fábrica de colchões, então eles compravam os retalhos dos tecidos da capa dos colchões, os mais berrantes e absurdamente espalhafatosos, e faziam roupas, levavam para os alfaiates fazerem roupas com aquelas roupas diferentes, e eles viravam, logicamente, com destaque, né? Por serem diferentes, por estarem se vestindo de forma diferente. E aí começaram a fazer alguns shows, né, em determinados bairros, em determinadas festinhas. E segundo ele, as meninas adoravam aqueles caras rebeldes, de cabelo para trás, de roupa espalhafatosa. Ao mesmo tempo em que criava muitos conflitos com os meninos, né, daquela mesma região, que ficavam possessos com essa concorrência desleal por parte deles, né? O Aladdin sempre conta histórias muito engraçadas, né, muito cheias da sua verve humorística. Então vamos ver ele contando esse início de carreira e o quanto eles lutaram para se tornarem conhecidos e para se tornarem o que vieram a ser depois com a banda The Jordans. Dá uma olhada nessa história. E que tudo mais vá pro inferno. E a juventude também não é só na parte musical. Aí começou também nessa parte da vestimenta. Porque a juventude era tudo comportado, era tudo de terninho, gravata, sapato lustroso, que a gente ia até só aquilo, papapá, cabelo curtinho. Aí já mudou. Aí já mudou, porque quem usava antigamente, se falava calça rancheiro, não falava calça ali, nem nada, nem jeans. Era calça rancheiro. Calça rancheiro e tênis, que na verdade, né, era o tênis, era considerado roupa de pobre, sabe? Era considerado roupa de pobre, não era para quem não. E aí não mudou. Aí já começaram, o pessoal já começou a querer aqueles jeans que não existia. Aí já começaram a produzir uma coisa mais apertadinha, sapato branco, que ninguém usava, que era condenado se usasse sapato branco. E começou já a aparecer sapato branco, tudo em virtude do filme e da onda de rock. Aí nessas alturas o Elvis também já estava mandando bala e coisa, aquilo. O Elvis começou a pegar as paradas de sucesso, já começou a ferver só de música importada americana, o rock and roll fervendo mesmo, né? E a gente na onda, toda a juventude, né, aderindo, né? Então eu me lembro que aí eu trabalhava nessa época, eu e o Sival e o outro trabalhava na Probel, na Rua Vilela, nos fazia colchão. Eu era moleiro, o Sival era na parte de sisal, era que fazia o revestimento, o outro na parte de estofamento. E aí, quem é que trabalhava, sabe? E aquele negócio, nós pá, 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 pá. Aí pegava aqueles retalhos de estofado, aqueles para fazer a cobertura dos sofás. A gente comprava lá na Probel, lá pegava por quilo, aqueles mais vermelhos, cheios de flor, né? Levava para um alfaiate xarope que tinha lá também, lá no Tatuapé, jovem também, futurista. Ele fazia para nós aquelas jaquetas, aquele negócio, tá, e nós de sapato branco, e vá, pá, pá. Começamos a deixar crescer o cabelo, passava óleo de cozinha, porque não tinha, naquela época não tinha esses negócios de cor, nem a tal brilhantina. Óleo de cozinha, passava aqui do lado assim, que ele ficava, começava a cheirar depois, e para fazer o topete e tal, né? A gente também era tudo jovem, né? Então a gente, pô, e aí pegava, punha os violão nas costas e saía ali pelo largo da biblioteca, ali cantando, só com o violão, né? Os dois violões, e pegava as músicas dos 78 rotações, que era o que tinha, né? Então a gente pegava aquelas músicas lá, punha na vitrola, ouvia, ia tirando as letras em inglês, tudo pela fonética. Então um punha lá, escreve aí. Aí escreveu, I love you. Aí punha lá, I love you, em português. E aí pegava as letras, decorava aquilo lá e saía cantando, né? Aí tinha todos os clubes de bairro naquela época, fazia teatrinho, uma vez por semana tinha teatrinho, tinha calouros, tinha. E a gente enveredou para um desses clubes aí. Lá no Tatuapé,
E aí nós fizemos um destemido futebol clube, era lá, tinha lá. Nós fomos lá fazer, me lembro até hoje, né? Nós tudo com aquela indumentária, tal, quando nós entramos, pô, as meninas ficavam loucas. E os caras queriam bater, nós falavam, esses caras aí são tudo, né? Achavam que a gente era feminino, agora andava daquele. Olha, foi. Nós teve muito lugar que a gente teve que sair correndo, mas não tinha nada a ver com Jordans ainda.